Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de falar ao seu coração sobre algo muito profundo e necessário, a oração de renúncia e libertação de amarras espirituais. Muitas vezes carregamos pesos invisíveis, sentimentos que nos prendem, medos que nos limitam e situações que parecem se repetir em nossa vida. Nem sempre percebemos, mas existem correntes espirituais que precisam ser quebradas com fé, coragem e confiança em Deus. Esta oração é um passo consciente de quem deseja recomeçar. É para você que sente que precisa se libertar de algo, que já não faz parte do plano de Deus para a sua vida. Hoje nos colocamos diante do Senhor com humildade. Reconhecemos que sozinhos somos frágeis, mas com Ele somos fortalecidos. Abrimos nosso coração para que toda prisão espiritual seja desfeita. Que esta oração seja um marco de transformação em sua caminhada. Há momentos em que percebemos que algo precisa mudar. Sentimos que não podemos continuar da mesma forma, presos a dores antigas, palavras negativas, traumas ou escolhas que nos afastaram da paz. Deus não nos criou para viver acorrentados, mas para viver livres. A renúncia é um ato de decisão. É declarar que não aceitamos mais aquilo que nos afasta da luz. Libertação começa quando reconhecemos nossa dependência do Senhor. Hoje é dia de romper com o passado que machuca. É dia de declarar que toda influência espiritual contrária à vontade de Deus não tem mais espaço em nossa vida. Com fé simples e sincera, entregamos tudo nas mãos do Pai. Ele é poderoso para restaurar, curar e libertar completamente. Antes de continuarmos, quero pedir algo muito especial. Deixe aqui nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. Quero saber qual cidade e qual país está unido conosco em oração neste momento. Escreva também a quem você dedica esta oração. Pode ser por você mesmo, por um familiar ou por alguém que precisa muito dessa libertação. Aproveite e deixe seus pedidos de novos temas de oração. Sua participação é muito importante para fortalecer esta corrente de fé. E se você sente que este canal tem abençoado sua vida, apoie sendo membro. Inscreva-se, se ainda não for inscrito, deixe o seu like e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, você não perde nenhuma oração e continua caminhando conosco todos os dias. Sua presença aqui não é por acaso. Deus conhece suas lutas, suas lágrimas silenciosas e as batalhas que ninguém mais vê. Ele sabe das amarras que você deseja romper e das áreas da sua vida que precisam de cura. Hoje, juntos, vamos renunciar tudo aquilo que não vem do Senhor e declarar liberdade sobre nossa casa, nossa família e nossa mente. Permita que o Espírito Santo visite cada parte do seu coração. Creia que há poder no nome de Jesus para quebrar cadeias e desfazer toda obra contrária. Este é um momento sagrado, um momento de decisão e entrega. Abra sua fé e prepare seu coração, porque algo novo começa agora. Deus está agindo enquanto você se coloca em oração. Oremos! Ó Deus Todo-Poderoso, hoje me coloco diante de Ti com o coração aberto e sincero. Reconheço que preciso renunciar a tudo aquilo que me afasta da Tua vontade. Sei que muitas vezes permiti que pensamentos negativos criassem raízes em minha mente. Também deixei que sentimentos antigos continuassem influenciando minhas atitudes. Agora decido romper com toda influência que não vem de Ti. Quero me libertar de palavras que um dia me feriram e ainda ecoam dentro de mim. Recebe minha entrega e começa em mim uma obra profunda de transformação. Ó Senhor amado, examina cada área da minha vida neste momento. Mostra-me onde ainda existem laços invisíveis que precisam ser quebrados. Revela toda a dependência emocional que me prende ao passado. Ilumina as situações que eu normalizei, mas que não agradam ao Teu coração. Dá-me coragem para renunciar a hábitos que enfraquecem minha fé. Retira de mim todo apego que me impede de avançar.
Ensina-me a confiar totalmente no teu cuidado. Pai Santo, renuncio toda a palavra de maldição que foi lançada contra mim. Renuncio toda a crença limitante que aceitei como verdade. Rejeito toda mentira que tentou definir quem eu sou. Declaro que minha identidade está firmada em Ti. Não aceito mais rótulos que diminuem meu valor. Quebra agora toda influência espiritual que tenta me desanimar. Estabelece sobre mim a Tua verdade libertadora. Ó Espírito Santo, visita minha memória e cura minhas lembranças. Liberta-me de traumas que ainda produzem medo. Desfaz toda a prisão emocional construída ao longo dos anos. Remove ressentimentos que ainda ocupam espaço em meu coração. Ajuda-me a perdoar profundamente, sem reservas. Que o perdão seja uma chave que abra portas de liberdade. Conduze-me por um caminho de restauração interior. Senhor Deus fiel, renuncio toda a prática que me afastou da Tua presença. Renuncio escolhas precipitadas que trouxeram consequências dolorosas. Entrego-te cada decisão mal resolvida do meu passado. Não quero mais viver preso à culpa constante. Lava minha consciência com Tua misericórdia. Renova minha mente com pensamentos de esperança. Estabelece em mim uma nova postura espiritual. Ó Senhor da luz, dissipa toda a escuridão que ainda tenta permanecer. Rompe cadeias invisíveis que atuam na minha vida espiritual. Cancela toda influência que não procede do Teu Espírito. Afasta de mim toda a opressão silenciosa. Fortalece minha fé para resistir às tentações. Reveste-me com Tua armadura espiritual. Sustenta-me firme na Tua verdade. Deus de misericórdia, entrego-te minhas fraquezas mais escondidas. Renuncio à autossabotagem que me impede de crescer. Rejeito pensamentos de incapacidade e fracasso. Não aceito mais viver dominado pelo medo do futuro. Coloco minha confiança nas Tuas promessas. Quebra toda a ansiedade que tenta controlar meu coração. Ensina-me a descansar na Tua soberania. Ó Pai amado, renuncio vínculos espirituais prejudiciais. Desfaço toda a aliança que não foi estabelecida por Ti. Corto todo o laço que me prende a situações destrutivas. Liberta-me de influências que enfraquecem minha caminhada. Purifica meus relacionamentos com Tua verdade. Concede-me discernimento para escolher melhor minhas companhias. Conduze-me a conexões que edificam minha fé. Senhor da vida, entrego-te minha casa e minha família. Renuncio todo conflito constante que tenta se instalar em meu lar. Repreendo toda divisão que gera afastamento. Declaro que a paz do céu habita em nossa convivência. Remove palavras duras que machucaram profundamente. Restaura o diálogo e o respeito entre nós. Que Teu amor seja o alicerce da nossa união. Ó Deus eterno, renuncio toda a dependência que substituiu Tua presença. Seja material, emocional ou espiritual, entrego tudo a Ti. Não quero que nada ocupe o lugar que é Teu. Liberta-me de vícios ocultos e comportamentos repetitivos. Dá-me disciplina para permanecer firme na decisão de mudança. Fortalece minha vontade para dizer não ao que me aprisiona. Conduz-me a uma vida equilibrada e saudável. Senhor poderoso, renuncio toda inveja e comparação. Arranca do meu coração a necessidade de competir. Ensina-me a celebrar as conquistas dos outros. Liberta-me da insatisfação constante. Que eu aprenda a valorizar o que já recebi. Planta em mim gratidão sincera. Faz florescer contentamento em minha alma. Ó Criador do céu e da terra, entrego-te meus sonhos frustrados. Renuncio expectativas que não se cumpriram. Solto projetos que não prosperaram como imaginei. Confio que Teus planos são maiores que os meus. Cura a decepção que ficou guardada. Restaura minha esperança no tempo certo. Renova minha visão para enxergar novas oportunidades. Deus fiel, renuncio toda a palavra negativa que pronunciei sobre mim. Cancelo declarações de derrota feitas em momentos de dor. Peço perdão por duvidar do Teu agir. Fortalece minha boca para declarar vida. Que minhas palavras estejam alinhadas com Tua vontade. Ensina-me a falar com sabedoria e fé. Transforma minha linguagem em instrumento de bênção. Ó Senhor justo, renuncio toda a mágoa acumulada. Entrego-te ressentimentos que alimentaram amargura. Liberta-me da necessidade de relembrar ofensas antigas. Purifica minhas emoções com Teu amor. Que eu aprenda a seguir em frente com leveza.
Desata nós internos que me impedem de sorrir novamente. Restaura a alegria simples da salvação. Espírito Consolador, visita minhas áreas de insegurança. Renuncio à necessidade constante de aprovação. Rejeito o medo de rejeição que limita minhas ações. Ensina-me a encontrar segurança em Ti. Que minha identidade esteja firmada no Teu amor. Afasta a timidez que paralisa meus passos. Capacita-me a viver com confiança renovada. Senhor soberano, entrego-te minhas finanças e minha vida profissional. Renuncio toda desonestidade consciente ou inconsciente. Rejeito pensamentos de escassez permanente. Ensina-me a administrar com sabedoria. Abre portas que estejam alinhadas ao Teu propósito. Fecha caminhos que me afastam da integridade. Sustenta-me com Tua provisão diária. Ó Deus de paz, renuncio toda confusão mental. Silencia vozes internas que geram dúvida excessiva. Traz clareza às minhas decisões. Liberta-me da indecisão constante. Guia-me por caminhos seguros. Que Tua paz governe meus pensamentos. Estabelece serenidade em minha mente. Pai querido, renuncio toda a rebeldia contra a Tua direção. Entrego-te meu orgulho e minha resistência. Ensina-me a obedecer mesmo quando não compreendo tudo. Que meu coração seja sensível à Tua voz. Remove a teimosia que atrasa meu crescimento. Forma em mim um espírito ensinável. Alinha minha vontade com a Tua. Ó Senhor da graça, renuncio todo o peso espiritual acumulado. Solto cargas que não fui chamado para carregar. Confio que Tu lutas minhas batalhas. Liberta-me da necessidade de controlar tudo. Ajuda-me a entregar preocupações diariamente. Que minha fé seja maior que minhas inquietações. Renova minhas forças a cada amanhecer. Deus Todo-Poderoso, permaneço diante de Ti decidido a viver em liberdade. Continuo renunciando tudo que não edifica minha alma. Escolho caminhar em direção à luz que vem do Teu trono. Fortalece-me para manter firme essa decisão. Que cada passo seja guiado por Tua presença constante. Conduz-me a uma vida alinhada ao Teu propósito eterno. E que a liberdade conquistada hoje seja cultivada todos os dias. Ó Deus fiel, ao continuar nesta caminhada de renúncia, aprofunda em mim a consciência de que a libertação é um processo diário. Não quero apenas palavras emocionadas, mas decisões firmes que transformem minha rotina. Ajuda-me a vigiar meus pensamentos quando ninguém está vendo. Ensina-me a discernir aquilo que tenta voltar disfarçado. Fortalece meu interior para que eu não retroceda. Que cada escolha reflita minha decisão de viver livre. Sustenta-me com Tua presença constante. Ó Senhor das promessas, renuncio todo ciclo repetitivo de erros. Rompe padrões que atravessaram gerações em minha família. Quebra influências antigas que se manifestam em atitudes automáticas. Declaro que uma nova história começa a ser escrita hoje. Purifica minhas raízes espirituais. Estabelece fundamentos firmes na verdade. Faz nascer em mim uma postura renovada. Pai de amor, entrego-te minhas emoções descontroladas. Renuncio explosões de ira que ferem quem está ao meu redor. Rejeito impulsos que geram arrependimento depois. Coloca freios santos em minhas reações. Ensina-me a responder com mansidão. Derrama equilíbrio sobre meu temperamento. Transforma minha fraqueza em testemunho de mudança. Ó Espírito de verdade, revela toda a autossuficiência escondida. Renuncio à falsa ideia de que não preciso de ajuda. Reconheço minha total dependência de Ti. Quebra a dureza que impede conselhos sábios. Concede-me humildade para aprender sempre. Afasta de mim a arrogância silenciosa. Forma um coração simples e ensinável. Senhor da liberdade, renuncio toda ligação com práticas que desagradam Teu coração. Rejeito toda curiosidade que abriu portas indevidas. Cancela efeitos espirituais de escolhas inconsequentes. Purifica meu ambiente e meus hábitos. Que Tua luz ocupe cada espaço da minha casa. Remove objetos, influências e memórias que não Te honram. Estabelece um ambiente de paz e santidade. Ó Deus presente, entrego-te minhas noites inquietas. Renuncio pensamentos que me roubam o descanso. Repreendo toda a opressão que tenta agir enquanto durmo. Cobre meu lar com Tua proteção. Coloca Teus anjos ao redor da minha família.
Que minha mente encontre repouso seguro. Restaura minhas forças enquanto descanso. Pai eterno, renuncio toda a culpa que insiste em me acusar. Sei que teu perdão é maior que meus erros. Rejeito vozes que me lembram apenas do passado. Aceito a graça que me oferece recomeço. Lava minha consciência com tua misericórdia. Ensina-me a viver como alguém perdoado. Liberta-me da prisão da autocondenação. Ó Senhor da restauração, entrego-te relacionamentos quebrados. Renuncio palavras duras que causei ou recebi. Peço que cures feridas ainda abertas. Desfaz mal-entendidos que geraram afastamento. Traz reconciliação onde houver possibilidade. E onde não for possível, concede paz ao meu coração. Ensina-me a seguir sem carregar rancor. Deus de sabedoria, renuncio decisões tomadas por impulso. Quero aprender a esperar o tempo certo. Afasta-me da pressa que gera escolhas erradas. Ensina-me a buscar tua direção antes de agir. Concede-me prudência em cada passo. Que minha vida seja guiada por discernimento. Alinha meus planos ao teu propósito. Ó Senhor compassivo, renuncio comparações que me diminuem. Rejeito sentimentos de inferioridade disfarçados de humildade. Reconheço que fui criado com propósito único. Ajuda-me a desenvolver meus dons com coragem. Liberta-me da necessidade de imitar caminhos alheios. Fortalece minha identidade em ti. Conduz-me a viver minha própria missão. Pai Celestial, entrego-te minhas preocupações financeiras. Renuncio ao medo constante de faltar provisão. Confio que és minha fonte verdadeira. Abre portas que ninguém pode fechar. Ensina-me a ser fiel em tudo que administro. Remove a ansiedade que sufoca minha fé. Estabelece estabilidade segundo tua vontade. Ó Deus de justiça, renuncio todo desejo de vingança. Rejeito pensamentos que alimentam ressentimento. Coloco diante de ti toda situação injusta. Confio que tu és quem defende minha causa. Liberta-me da necessidade de revidar. Enche meu coração com paz. Ensina-me a agir com integridade. Senhor da esperança, renuncio o desânimo persistente. Não aceito viver dominado pela tristeza constante. Renovo minha confiança nas tuas promessas. Reacende sonhos que foram apagados pelo medo. Fortalece meu ânimo para continuar. Derrama alegria renovada em minha alma. Que minha vida reflita a tua luz. Ó Espírito Santo, visita minhas palavras diárias. Renuncio críticas destrutivas e murmurações. Rejeito conversas que espalham negatividade. Ensina-me a edificar com aquilo que falo. Coloca sabedoria em minha língua. Que minhas declarações produzam vida. Transforma minha comunicação em instrumento de paz. Pai bondoso, renuncio hábitos que prejudicam meu corpo. Reconheço que sou responsável por cuidar do que me confiaste. Ajuda-me a desenvolver disciplina saudável. Liberta-me de excessos que prejudicam minha saúde. Concede equilíbrio em minhas escolhas. Que meu corpo seja fortalecido. Ensina-me a honrar-te também nessa área. Ó Senhor poderoso, renuncio distrações que roubam meu tempo contigo. Rejeito tudo que substitui momentos de intimidade espiritual. Desperta em mim sede pela tua presença. Organiza minhas prioridades diárias. Ensina-me a separar tempo para oração e leitura. Que minha vida espiritual seja fortalecida. Aproxima-me cada vez mais de ti. Deus de consolo, entrego-te perdas que ainda doem. Renuncio o apego exagerado ao que já passou. Cura saudades que se transformaram em prisão emocional. Conforta-me com teu cuidado. Ajuda-me a aceitar novos ciclos. Ensina-me a confiar nos teus caminhos. Restaura minha capacidade de sorrir novamente. Ó Senhor da fidelidade, renuncio promessas que fiz sem cumprir. Peço força para alinhar minhas atitudes às minhas palavras. Ajuda-me a ser íntegro em todas as áreas. Remove incoerências que enfraquecem meu testemunho. Forma em mim caráter firme. Que minhas decisões sejam consistentes. Estabelece maturidade espiritual em minha vida. Pai amado, renuncio toda influência que tenta dividir minha casa. Repreendo discussões constantes e clima pesado. Declaro que a harmonia reina em nosso lar. Cobre cada membro da minha família com proteção. Afasta interferências externas prejudiciais. Restaura o respeito mútuo. Faz da minha casa um lugar de paz. Ó Deus eterno, continuo diante de ti com perseverança.
Renuncio diariamente tudo que tenta retornar disfarçado. Escolho permanecer firme na liberdade conquistada. Fortalece minha fé em cada novo desafio. Que minha vida seja testemunho de transformação real. E conduz-me em crescimento constante. E que tua presença seja meu sustento em todos os dias. Ó Deus Altíssimo, prossigo nesta entrega consciente, entendendo que cada dia traz novos desafios. Renuncio toda distração que tenta me afastar da vigilância espiritual. Não quero viver no automático repetindo erros antigos. Desperta minha sensibilidade para perceber sinais sutis. Ensina-me a reconhecer pequenas brechas antes que se tornem grandes portas. Fortalece minha disciplina interior. Sustenta-me na constância da fé. Ó Senhor da verdade, renuncio toda mentira que contei a mim mesmo. Rejeito justificativas que usei para encobrir atitudes erradas. Não quero mais maquiar falhas com desculpas frágeis. Concede-me coragem para assumir responsabilidades. Purifica minhas intenções mais profundas. Alinha meus pensamentos com tua luz. Forma em mim integridade genuína. Pai de misericórdia, entrego-te minha história por completo. Renuncio à vergonha que tentei esconder por tanto tempo. Rejeito o medo de ser exposto. Confio que em ti encontro acolhimento. Cobre-me com teu amor restaurador. Liberta-me do peso de aparências. Ensina-me a viver com transparência. Ó Espírito Santo, renuncio influências que entram pelos meus olhos. Afasta conteúdos que contaminam minha mente. Dá-me discernimento ao escolher o que assistir e ouvir. Protege minha imaginação de imagens destrutivas. Que minha mente seja um lugar de paz. Filtra tudo o que tenta me afetar negativamente. Estabelece pureza em meus pensamentos. Senhor da fidelidade, renuncio o hábito de procrastinar decisões importantes. Rejeito a acomodação que me impede de crescer. Dá-me iniciativa para agir com responsabilidade. Ajuda-me a enfrentar o que venho adiando. Fortalece minha determinação. Que eu avance com confiança. Conduz-me a uma vida produtiva e equilibrada. Ó Deus de amor, renuncio toda dependência emocional desordenada. Não quero colocar pessoas no lugar que pertence a ti. Ensina-me a amar sem aprisionar. Liberta-me do medo constante de abandono. Cura carências antigas que ainda influenciam minhas escolhas. Concede-me segurança interior. Estabelece vínculos saudáveis em minha vida. Pai soberano, renuncio toda palavra negativa lançada sobre minha família. Cancela declarações de fracasso e derrota. Declaro que um novo tempo começa agora. Quebra ciclos de conflitos repetitivos. Derrama unidade entre nós. Protege cada integrante do meu lar. Guarda-nos sob teu cuidado constante. Ó Senhor da provisão, renuncio pensamentos de escassez permanente. Rejeito a mentalidade de derrota financeira. Ensina-me a confiar na tua sustentação diária. Afasta o medo de não conseguir suprir necessidades. Concede-me sabedoria para planejar. Abre oportunidades alinhadas ao teu propósito. Estabelece estabilidade segundo tua vontade. Deus de paz, renuncio toda a ansiedade que tenta dominar minha mente. Não aceito viver preocupado com o que ainda nem aconteceu. Entrego-te o amanhã com confiança. Silencia pensamentos acelerados. Traz serenidade às minhas decisões. Ensina-me a viver um dia de cada vez. Que tua paz governe meu interior. Ó Espírito Consolador, renuncio à solidão que me faz sentir invisível. Rejeito a ideia de que estou sozinho em minhas lutas. Recorda-me que tua presença é constante. Aproxima pessoas certas do meu caminho. Cura sentimentos de rejeição acumulados. Fortalece minha autoestima segundo tua verdade. Enche meu coração com companhia verdadeira. Senhor eterno, renuncio hábitos secretos que me afastam da tua luz. Trago à tua presença aquilo que escondi. Não quero viver dividido entre duas realidades. Purifica minha consciência. Dá-me força para abandonar práticas prejudiciais. Sela em mim compromisso sincero. Conduz-me por um caminho íntegro. Ó Deus justo, renuncio comparações que geram inveja silenciosa. Rejeito o desejo de possuir o que pertence a outros. Ensina-me a celebrar vitórias alheias.
Planta contentamento em minha alma. Liberta-me da insatisfação constante. Abre meus olhos para reconhecer minhas próprias bênçãos. Fortalece minha gratidão diária. Pai amoroso, renuncio críticas excessivas contra mim mesmo. Não quero ser meu maior acusador. Ajuda-me a aprender com erros sem me destruir. Dá-me equilíbrio ao avaliar minhas atitudes. Substitui autodepreciação por crescimento saudável. Ensina-me a reconhecer avanços. Estabelece maturidade emocional em mim. Ó Senhor poderoso, renuncio toda influência que tenta enfraquecer minha fé. Rejeito dúvidas que surgem para me paralisar. Fortalece minha confiança nas tuas promessas. Recorda-me das vitórias que já vivi. Sustenta-me em momentos de incerteza. Que minha fé cresça mesmo diante das dificuldades. Conduz-me a uma confiança inabalável. Deus da esperança. Renuncio o pessimismo constante. Não quero enxergar apenas o lado negativo das situações. Renova minha perspectiva sobre a vida. Abre meus olhos para oportunidades escondidas. Derrama ânimo renovado. Transforma meu olhar interior. Faz florescer esperança onde antes havia desânimo. Ó Espírito da vida, renuncio desordem em minha rotina. Ajuda-me a organizar meu tempo com sabedoria. Rejeito desperdícios que roubam energia. Ensina-me a priorizar o que realmente importa. Equilibra minhas responsabilidades. Concede-me foco e clareza. Estabelece harmonia em meu dia a dia. Senhor da graça, renuncio toda raiz de orgulho espiritual. Não quero me sentir superior a ninguém. Ensina-me a servir com humildade verdadeira. Afasta comparações religiosas. Forma em mim compaixão sincera. Que eu estenda a mão em vez de julgar. Constrói em mim um coração semelhante ao teu. Ó Pai de bondade, renuncio o medo de mudanças necessárias. Ajuda-me a aceitar novos ciclos com coragem. Rejeito resistência que impede crescimento. Conduz-me por caminhos desconhecidos com segurança. Confio que tu guias cada passo. Fortalece minha adaptação às transformações. Estabelece confiança no processo. Deus fiel, renuncio toda a influência espiritual que tenta agir de forma sutil. Repreendo ataques invisíveis contra minha mente e minha casa. Declaro proteção sobre minha família. Cobre-nos com teu cuidado constante. Afasta toda energia contrária ao teu propósito. Sela nossas vidas com tua presença. Guarda-nos sob tua autoridade soberana. Ó Senhor eterno, permaneço firme nesta decisão de viver livre. Renuncio diariamente tudo que ameaça meu crescimento espiritual. Escolho caminhar na luz que vem de ti. Sustenta minha perseverança. Que cada renúncia produza frutos duradouros. Conduz-me em maturidade constante. E fortalece minha jornada de libertação a cada novo amanhecer. Ó Deus onipotente, sigo aprofundando esta entrega que nasce da fé sincera. Renuncio todo medo que tenta me impedir de avançar. Rejeito inseguranças que me paralisam diante de decisões importantes. Coloco diante de ti cada desafio que enfrento. Fortalece meu coração para não recuar. Que minha confiança esteja firmada em teu poder. Sustenta-me quando minhas forças parecerem pequenas. Ó Senhor da luz eterna, renuncio pensamentos autodestrutivos. Não aceito mais alimentar ideias que diminuem meu valor. Afasta de mim toda voz interior que me acusa injustamente. Ensina-me a pensar segundo tua verdade. Ilumina minha mente com esperança renovada. Purifica minhas reflexões diárias. Transforma meu interior com tua sabedoria. Pai amado, renuncio hábitos de murmuração que contaminam meu ambiente. Rejeito palavras que espalham desânimo. Quero aprender a agradecer mesmo nas dificuldades. Coloca gratidão constante em meus lábios. Ajuda-me a enxergar aprendizados nas lutas. Que minha fala produza paz ao meu redor. Faz de mim instrumento de encorajamento. Ó Espírito Santo, renuncio toda resistência ao teu agir. Não quero limitar teus planos em minha vida. Abro espaço para que conduzas meus caminhos. Remove barreiras criadas por orgulho. Ensina-me a confiar mesmo sem compreender tudo. Guia-me com suavidade e firmeza. Leva-me a experimentar tua direção clara. Senhor da restauração, renuncio lembranças que me mantêm preso ao sofrimento. Rejeito a tendência de reviver dores antigas. Cura memórias que ainda trazem lágrimas.
Ensina-me a olhar para frente com fé. Renova minha capacidade de sonhar novamente. Liberta-me de ciclos emocionais repetitivos. Estabelece esperança viva dentro de mim. Ó Deus de autoridade, renuncio toda influência negativa que tente agir sobre minha casa. Declaro que meu lar pertence a Ti. Repreendo toda discórdia que tenta se infiltrar. Afasta discussões desnecessárias. Derrama harmonia sobre cada relacionamento familiar. Cobre-nos com proteção espiritual constante. Fortalece nossos laços com amor sincero. Pai de bondade, renuncio decisões tomadas por impulso emocional. Rejeito atitudes precipitadas que geram arrependimento. Ensina-me a pausar antes de agir. Concede-me autocontrole em momentos de pressão. Que minhas escolhas sejam guiadas pela sabedoria. Afasta de mim impulsividade destrutiva. Estabelece maturidade em meu comportamento. Ó Senhor fiel, renuncio todo o sentimento de rejeição que carrego. Não aceito mais viver buscando aprovação constante. Reconheço que sou amado por Ti. Cura marcas deixadas por abandono. Restaura minha autoestima segundo Tua verdade. Preenche vazios emocionais com Tua presença. Fortalece minha identidade espiritual. Deus de provisão, renuncio o desespero diante das dificuldades financeiras. Rejeito pensamentos de fracasso permanente. Confio que és minha fonte segura. Ensina-me a administrar com responsabilidade. Abre caminhos honestos de crescimento. Sustenta-me em tempos de escassez. Estabelece equilíbrio em minha vida material. Ó Espírito Consolador, renuncio tristeza prolongada que me impede de viver plenamente. Não aceito que a dor defina minha história. Derrama a alegria restauradora sobre minha alma. Reacende entusiasmo pela vida. Fortalece minha esperança no futuro. Remove peso emocional acumulado. Renova meu ânimo diariamente. Senhor soberano, renuncio todo ressentimento guardado em silêncio. Rejeito o desejo de guardar mágoas escondidas. Ensina-me a liberar perdão verdadeiro. Cura feridas que ainda não cicatrizaram. Desfaz barreiras emocionais construídas por decepções. Planta compaixão onde havia dureza. Conduz-me à liberdade interior. Ó Deus eterno, renuncio o medo do julgamento das pessoas. Não quero viver condicionado à opinião alheia. Ensina-me a agradar-te acima de tudo. Fortalece minha convicção espiritual. Afasta a insegurança que limita meus passos. Dá-me coragem para agir com autenticidade. Estabelece firmeza em minha identidade. Pai Celestial, renuncio todo apego exagerado ao passado. Rejeito nostalgia que impede novos começos. Ajuda-me a aceitar mudanças necessárias. Conduz-me a novos ciclos com confiança. Ensina-me a aprender com experiências antigas. Liberta-me de comparações constantes. Renova minha visão para o futuro. Ó Senhor da paz, renuncio conflitos internos que me deixam dividido. Rejeito indecisões que geram ansiedade. Traz clareza às minhas escolhas. Harmoniza meus pensamentos com Tua vontade. Silencia dúvidas persistentes. Estabelece equilíbrio entre razão e fé. Guia-me com segurança constante. Deus fiel, renuncio toda influência de ambientes negativos. Afasta-me de lugares que enfraquecem minha fé. Concede-me discernimento para escolher melhor onde estar. Protege-me de conversas destrutivas. Fortalece minha postura diante de pressões externas. Ensina-me a manter firmeza espiritual. Estabelece proteção ao meu redor. Ó Espírito da verdade, renuncio máscaras que usei para agradar. Não quero viver representando algo que não sou. Ensina-me a ser transparente diante de Ti. Liberta-me da necessidade de impressionar pessoas. Concede-me autenticidade sincera. Forma caráter sólido em meu interior. Alinha minha essência à Tua verdade. Senhor de compaixão, renuncio frieza emocional que me impede de demonstrar amor. Rejeito indiferença que machuca quem está perto. Aquece meu coração com Tua ternura. Ensina-me a expressar cuidado genuíno. Remove barreiras que bloqueiam afeto. Derrama sensibilidade equilibrada. Faz-me instrumento de acolhimento. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio pensamentos de desistência. Não aceito abandonar meus sonhos por medo. Fortalece minha perseverança diante das dificuldades. Ensina-me a continuar mesmo quando o caminho parecer longo. Reacende determinação em minha alma.
Sustenta-me com tua força renovadora. Estabelece constância em minha jornada. Pai de amor infinito, renuncio tudo que tenta me afastar da tua presença diária. Rejeito distrações que roubam tempo de intimidade contigo. Ensina-me a buscar-te com prioridade. Aprofunda meu relacionamento espiritual. Que minha vida reflita comunhão constante. Fortalece minha disciplina de oração. Conduz-me à maturidade crescente. Ó Senhor eterno, permaneço firme na decisão de viver livre de amarras espirituais. Renuncio continuamente àquilo que tenta retornar. Escolho andar na luz que vem do teu trono. Sustenta minha fidelidade ao longo do tempo. Que cada renúncia produza frutos duradouros. Guia-me em transformação constante. E fortalece minha liberdade a cada novo dia. Ó Deus de infinita bondade, continuo nesta jornada de entrega profunda. Renuncio toda resistência silenciosa que ainda tenta permanecer em mim. Rejeito áreas escondidas que reluto em colocar diante de ti. Sonda-me completamente e revela o que precisa ser tratado. Não quero guardar reservas em meu coração. Desejo uma libertação inteira e verdadeira. Conduz-me a um nível mais profundo de rendição. Ó Senhor soberano, renuncio toda a influência de palavras negativas recebidas na infância. Rejeito rótulos que tentaram definir meu destino. Cancela declarações que limitaram meus sonhos. Declaro que minha identidade está firmada em teu amor. Restaura a confiança que foi abalada. Reconstrói minha autoestima com base na verdade. Faz-me enxergar quem realmente sou em ti. Pai de misericórdia, renuncio o medo constante de falhar. Não aceito que o temor dite minhas escolhas. Ensina-me a aprender com erros sem paralisar. Fortalece minha coragem diante de novos desafios. Ajuda-me a avançar mesmo quando houver riscos. Sustenta minha determinação interior. Estabelece ousadia equilibrada em meu caminho. Ó Espírito Santo, renuncio todo o cansaço espiritual acumulado. Rejeito a apatia que enfraquece minha busca por ti. Renova minha paixão pela tua presença. Reacende o desejo de crescer espiritualmente. Fortalece minha disciplina de oração diária. Restaura meu entusiasmo pela palavra. Conduz-me a uma fé viva e constante. Senhor da fidelidade, renuncio padrões familiares negativos que tentei reproduzir. Rejeito comportamentos herdados que causam dor. Declaro que uma nova história começa comigo. Rompe ciclos de desunião e conflito. Estabelece fundamentos saudáveis em minha casa. Concede sabedoria para agir diferente. Transforma minha geração por meio de tua graça. Ó Deus de paz, renuncio pensamentos obsessivos que roubam minha tranquilidade. Rejeito preocupações repetitivas que me desgastam. Silencia minha mente quando ela se agita. Ensina-me a confiar sem precisar controlar tudo. Derrama serenidade em meu interior. Guarda meu coração contra a ansiedade excessiva. Estabelece equilíbrio emocional constante. Pai amoroso, renuncio comparações que geram frustração. Não quero medir minha vida pelos padrões alheios. Ensina-me a valorizar minha própria jornada. Liberta-me da pressão de corresponder a expectativas irreais. Fortalece minha identidade pessoal. Concede-me contentamento sincero. Guia-me a viver segundo o teu propósito exclusivo para mim. Ó Senhor da provisão, renuncio o medo de não ser suficiente. Rejeito a sensação de incapacidade persistente. Recorda-me que me capacitas para cada desafio. Fortalece minhas habilidades e talentos. Ajuda-me a desenvolver o que me confiaste. Dá-me confiança para agir com segurança. Estabelece crescimento contínuo em minha vida. Deus eterno, renuncio toda a mágoa guardada contra mim mesmo. Rejeito a tendência de me culpar eternamente. Aceito o teu perdão restaurador. Ensina-me a perdoar minhas próprias falhas. Cura arrependimentos que ainda me ferem. Renova minha consciência com leveza. Conduz-me a uma vida reconciliada comigo mesmo. Ó Espírito de verdade, renuncio influências que entram pela distração. Afasta excessos de entretenimento que enfraquecem minha disciplina. Ajuda-me a usar meu tempo com sabedoria. Ensina-me a priorizar o que edifica. Liberta-me da procrastinação espiritual. Fortalece minha constância nas pequenas escolhas. Estabelece foco e equilíbrio diário. Senhor justo, renuncio todo o desejo de controlar pessoas ao meu redor.
Rejeito atitudes manipuladoras conscientes ou inconscientes. Ensina-me a confiar no teu agir na vida dos outros. Liberta-me da ansiedade de resolver tudo. Dá-me sabedoria para aconselhar sem impor. Forma em mim respeito pelas decisões alheias. Constrói relacionamentos baseados em liberdade e amor. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio o hábito de guardar silêncio quando deveria me posicionar. Rejeito o medo de expressar minha fé. Concede-me coragem para testemunhar com sabedoria. Fortalece minha voz quando necessário. Ensina-me a falar no momento certo. Que minhas palavras sejam firmes e amorosas. Estabelece equilíbrio entre ousadia e prudência. Pai Celestial, renuncio qualquer raiz de incredulidade escondida. Rejeito dúvidas que corroem minha confiança em Ti. Aumenta minha fé mesmo em circunstâncias difíceis. Recorda-me dos livramentos que já vivi. Sustenta-me quando não enxergar respostas imediatas. Ensina-me a esperar com esperança ativa. Fortalece minha convicção espiritual. Ó Senhor da esperança, renuncio o pessimismo que tenta se instalar após decepções. Rejeito pensamentos de que nada pode mudar. Reacende sonhos que adormeceram. Abre meus olhos para novas possibilidades. Concede-me visão renovada do futuro. Afasta a sensação de estagnação. Estabelece expectativa positiva em meu coração. Deus de compaixão, renuncio frieza espiritual causada por feridas antigas. Não quero endurecer meu coração por causa da dor. Ensina-me a amar novamente com equilíbrio. Cura traumas que geraram desconfiança. Restaura minha capacidade de confiar. Afasta isolamento emocional. Fortalece minha abertura para relações saudáveis. Ó Espírito Santo, renuncio toda influência de medo espiritual. Rejeito pensamentos que me fazem temer o desconhecido. Declaro que estou protegido sob teu cuidado. Guarda minha mente de fantasias negativas. Ensina-me a descansar em tua autoridade. Cobre minha casa com segurança. Estabelece confiança plena em teu poder. Senhor da graça, renuncio hábitos de autossabotagem. Rejeito atitudes que me impedem de prosperar. Ajuda-me a reconhecer comportamentos prejudiciais. Concede-me disciplina para mudar. Fortalece minha persistência em novas práticas. Ensina-me a celebrar pequenas vitórias. Estabelece progresso constante em minha caminhada. Ó Deus fiel, renuncio toda dependência de reconhecimento humano. Não quero que minha motivação dependa de aplausos. Ensina-me a agir por convicção interior. Fortalece minha satisfação em agradar-te. Liberta-me da busca excessiva por validação. Concede-me equilíbrio emocional. Estabelece maturidade em minhas intenções. Pai amado, renuncio toda raiz de amargura que tenta brotar novamente. Rejeito pensamentos de reviver injustiças passadas. Ajuda-me a manter o perdão vivo diariamente. Cura áreas sensíveis do meu coração. Renova minha disposição para recomeçar. Fortalece minha serenidade diante de lembranças difíceis. Conduz-me a uma liberdade contínua. Ó Senhor eterno, permaneço firme na decisão de viver sem amarras espirituais. Renuncio diariamente tudo que ameaça minha liberdade conquistada. Escolho caminhar sob tua direção constante. Sustenta-me quando enfrentar novas batalhas. Que cada dia fortaleça minha maturidade espiritual. Guia-me em transformação permanente. E conserva em mim a liberdade que vem da tua presença. Ó Deus de poder e majestade, continuo rendendo cada área da minha vida diante de ti. Renuncio toda a acomodação que me faz aceitar situações que precisam mudar. Rejeito a passividade diante de problemas espirituais. Desperta em mim vigilância constante. Ensina-me a perceber sinais antes que cresçam. Fortalece minha sensibilidade espiritual. Conduz-me a uma postura ativa na fé. Ó Senhor da verdade eterna, renuncio toda mentira que ouvi e acreditei sobre meu futuro. Rejeito previsões negativas que tentaram me desanimar. Cancela palavras lançadas em momentos de ira. Declaro que meu destino está em tuas mãos. Restaura expectativas que foram abaladas. Renova minha visão sobre o amanhã. Faz-me caminhar confiante em tuas promessas. Pai de infinita graça, renuncio à necessidade de ter sempre razão. Rejeito discussões movidas por orgulho. Ensina-me a ouvir antes de responder. Dá-me humildade para reconhecer falhas.
Fortalece minha capacidade de diálogo. Remove dureza em minhas palavras. Estabelece sabedoria em minhas conversas. Ó Espírito Santo, renuncio todo bloqueio emocional que me impede de sentir plenamente. Rejeito frieza construída por decepções antigas. Cura áreas que foram fechadas por medo. Ensina-me a viver com equilíbrio afetivo. Afasta extremos que me confundem. Restaura leveza em meus sentimentos. Guia-me a uma maturidade saudável. Senhor da provisão abundante, renuncio mentalidade de escassez que limita meus sonhos. Rejeito crenças de que não sou capaz de prosperar. Abre meus olhos para oportunidades ao meu redor. Ensina-me a administrar com responsabilidade. Fortalece minha disposição para trabalhar com excelência. Afasta comparações que geram frustração. Estabelece crescimento equilibrado em minha vida. Ó Deus de consolo, renuncio tristeza silenciosa que escondo dos outros. Rejeito o hábito de fingir que está tudo bem quando não está. Ensina-me a buscar ajuda quando necessário. Coloca pessoas sábias ao meu lado. Curadores que ainda não verbalizei. Fortalece meu interior com tua presença. Derrama a alegria que nasce da esperança. Pai Celestial, renuncio à pressa que me faz atropelar processos. Rejeito a ansiedade por resultados imediatos. Ensina-me a respeitar o tempo de cada fase. Dá-me paciência para esperar respostas. Fortalece minha confiança enquanto aguardo. Remove inquietação constante. Estabelece serenidade em meu ritmo de vida. Ó Senhor da Justiça, renuncio todo julgamento precipitado. Rejeito conclusões apressadas sobre pessoas e situações. Ensina-me a olhar com misericórdia. Coloca discernimento em minhas avaliações. Afasta críticas destrutivas. Forma em mim a empatia verdadeira. Conduz-me a atitudes mais equilibradas. Deus fiel, renuncio à tendência de desistir quando surgem obstáculos. Rejeito pensamentos de abandono de propósito. Fortalece minha perseverança diária. Ensina-me a enfrentar dificuldades com coragem. Recorda-me das vitórias já conquistadas. Sustenta minha motivação interior. Estabelece constância em minha caminhada. Ó Espírito da paz, renuncio conflitos internos que alimentam indecisão. Rejeito dúvidas que me deixam dividido. Traz clareza às minhas escolhas. Harmoniza meus desejos com tua vontade. Afasta pensamentos contraditórios. Guia-me por caminhos seguros. Estabelece equilíbrio em minha mente. Senhor de amor, renuncio frustrações acumuladas que se transformaram em irritação. Rejeito explosões emocionais desnecessárias. Ensina-me a lidar com limites e contratempos. Dá-me domínio próprio em situações difíceis. Cura a impaciência que machuca relacionamentos. Fortalece minha tolerância. Constrói maturidade em meu comportamento. Ó Deus eterno, renuncio o medo de mudanças inevitáveis. Rejeito resistência ao novo que tu preparas. Ajuda-me a enxergar oportunidades em transições. Fortalece minha confiança em processos desconhecidos. Afasta receio do futuro. Guia-me com segurança em cada passo. Estabelece estabilidade mesmo em tempos de transformação. Pai bondoso, renuncio sentimentos de comparação dentro da família. Rejeito disputas silenciosas que geram distanciamento. Ensina-nos a celebrar conquistas uns dos outros. Remove competição desnecessária. Fortalece unidade em nosso lar. Derrama compreensão mútua. Constrói relacionamentos baseados em respeito. Ó Senhor soberano, renuncio toda influência espiritual que tenta agir de forma disfarçada. Rejeito pensamentos estranhos que não condizem com tua verdade. Protege minha mente contra ataques sutis. Cobre minha casa com tua autoridade. Afasta toda energia contrária ao teu propósito. Estabelece ambiente de paz ao meu redor. Guarda minha família sob tua proteção constante. Deus de esperança, renuncio visão negativa sobre mim mesmo. Rejeito crenças de incapacidade persistente. Ensina-me a reconhecer meus avanços. Fortalece talentos que muitas vezes ignorei. Ajuda-me a desenvolver dons com responsabilidade. Afasta a insegurança exagerada. Estabelece autoconfiança saudável. Ó Espírito Santo, renuncio distrações que enfraquecem minha disciplina espiritual. Rejeito negligência em momentos de oração.
Desperta desejo renovado por intimidade contigo. Ensina-me a organizar meu tempo com prioridade espiritual. Fortalece minha constância na leitura da palavra. Afasta a preguiça espiritual. Conduz-me a crescimento contínuo. Senhor da fidelidade, renuncio palavras precipitadas que ferem quem amo. Rejeito respostas impulsivas em momentos de tensão. Ensina-me a falar com mansidão. Coloca sabedoria antes de cada frase. Cura relacionamentos afetados por comunicação inadequada. Fortalece diálogo construtivo. Estabelece harmonia em minhas conversas. Ó Deus de misericórdia, renuncio todo apego excessivo a bens materiais. Rejeito a ilusão de que segurança vem apenas do que possuo. Ensina-me a valorizar o que é eterno. Dá-me equilíbrio no uso dos recursos. Afasta a avareza escondida. Concede generosidade sincera. Estabelece prioridades alinhadas à tua vontade. Pai amado, renuncio pensamentos de solidão, mesmo estando acompanhado. Rejeito sensação de incompreensão constante. Ajuda-me a expressar sentimentos com clareza. Aproxima pessoas que compartilham valores semelhantes. Cura experiências de rejeição passadas. Fortalece vínculos saudáveis. Estabelece conexão verdadeira em minha vida. Ó Senhor eterno, permaneço firme nesta decisão de romper toda a amarra espiritual. Renuncio diariamente tudo que tenta retornar. Escolho viver em liberdade conquistada pela fé. Sustenta minha perseverança ao longo do tempo. Que cada passo confirme minha transformação. Guia-me em maturidade constante. E conserva em mim a liberdade que vem da tua presença viva. Ó Deus de infinita soberania, prossigo nesta entrega consciente diante da tua presença. Renuncio todo pensamento que tenta me afastar da confiança plena em ti. Rejeito sugestões interiores que alimentam dúvida constante. Fortalece minha mente com tua verdade. Ensina-me a discernir aquilo que não vem de ti. Afasta a confusão espiritual que tenta me desorientar. Estabelece clareza firme em meu interior. Ó Senhor da fortaleza, renuncio o hábito de fugir de confrontos necessários. Rejeito o medo de resolver situações pendentes. Dá-me coragem para encarar conversas difíceis. Ensina-me a agir com maturidade e equilíbrio. Remove insegurança que me faz adiar decisões. Fortalece minha postura diante de desafios. Constrói firmeza em meu caráter. Pai compassivo, renuncio toda a raiz de ressentimento que ainda tenta brotar. Rejeito lembranças que reacendem mágoas antigas. Ajuda-me a manter o perdão ativo diariamente. Cura emoções que ainda não foram totalmente tratadas. Liberta-me da necessidade de ter explicações para tudo. Derrama paz sobre áreas sensíveis do meu coração. Estabelece serenidade onde havia dor. Ó Espírito Santo, renuncio toda influência negativa recebida por meio de palavras duras. Rejeito críticas que feriram profundamente minha autoestima. Cancela efeitos emocionais dessas declarações. Ensina-me a filtrar o que ouço. Fortalece minha identidade em ti. Afasta a insegurança gerada por opiniões externas. Consolida minha confiança interior. Senhor da vida abundante, renuncio hábitos que enfraquecem minha saúde física e emocional. Rejeito escolhas repetitivas que prejudicam meu equilíbrio. Dá-me disciplina para construir novas rotinas. Ensina-me a cuidar do corpo que me confiaste. Fortalece minha constância nas pequenas mudanças. Remove excessos prejudiciais. Estabelece harmonia entre mente e corpo. Ó Deus fiel, renuncio toda a tendência de autossabotagem quando estou perto de vencer. Rejeito atitudes inconscientes que me fazem retroceder. Ajuda-me a reconhecer padrões destrutivos. Fortalece minha perseverança até o fim. Ensina-me a valorizar minhas conquistas. Afasta medo do sucesso. Constrói confiança sustentável em minha jornada. Pai Celestial, renuncio comparação constante com histórias alheias. Rejeito medir meu progresso pelo ritmo de outros. Ensina-me a respeitar meu próprio tempo. Liberta-me da pressão de expectativas irreais. Fortalece minha identidade única. Concede-me contentamento sincero. Estabelece gratidão pela minha caminhada. Ó Senhor da esperança, renuncio visão pessimista que se instala após fracassos.
Rejeito pensamentos de que nada pode melhorar. Reacende em mim fé renovada. Ajuda-me a enxergar oportunidades escondidas. Fortalece meu ânimo diante de recomeços. Afasta desânimo persistente. Constrói expectativa positiva em meu interior. Deus de sabedoria, renuncio decisões guiadas apenas por emoção. Rejeito impulsos que me levam a agir sem reflexão. Ensina-me a buscar tua direção antes de escolher. Dá-me equilíbrio entre coração e razão. Fortalece meu discernimento espiritual. Remove pressa que prejudica resultados. Estabelece prudência constante em minhas atitudes. Ó Espírito Consolador, renuncio sensação de abandono em momentos difíceis. Rejeito pensamentos de que estou sozinho nas batalhas. Recorda-me de tua presença constante. Envolve-me com teu cuidado. Afasta a solidão que pesa sobre minha alma. Fortalece minha fé em tempos silenciosos. Constrói segurança interior duradoura. Senhor soberano, renuncio todo apego a situações que já terminaram. Rejeito resistência em aceitar encerramentos necessários. Ensina-me a fechar ciclos com maturidade. Dá-me coragem para seguir adiante. Fortalece minha esperança no novo. Afasta a nostalgia que paralisa. Estabelece disposição para recomeçar. Ó Deus de justiça, renuncio o desejo oculto de provar meu valor o tempo todo. Rejeito necessidade constante de reconhecimento. Ensina-me a agir por convicção e não por aplausos. Fortalece minha motivação interior. Liberta-me da busca excessiva por validação. Concede-me equilíbrio emocional. Constrói maturidade em minhas intenções. Pai amoroso, renuncio frieza que surgiu após decepções repetidas. Rejeito endurecimento emocional como forma de defesa. Cura áreas que foram fechadas por medo. Ensina-me a confiar novamente com sabedoria. Afasta isolamento desnecessário. Fortalece minha capacidade de amar com equilíbrio. Estabelece abertura saudável em meu coração. Ó Senhor eterno, renuncio pensamentos de desistência quando enfrento obstáculos. Rejeito ideias de abandonar sonhos por causa de críticas. Fortalece minha perseverança. Ensina-me a aprender com desafios. Sustenta minha determinação interior. Afasta desânimo que tenta me paralisar. Constrói constância em minha caminhada. Deus de provisão, renuncio preocupação excessiva com recursos materiais. Rejeito ansiedade constante por segurança financeira. Confio que tu és minha fonte verdadeira. Ensina-me a administrar com responsabilidade. Fortalece minha disciplina nas finanças. Afasta medo de escassez permanente. Estabelece equilíbrio e confiança em meu sustento. Ó Espírito da verdade, renuncio hábitos de esconder sentimentos importantes. Rejeito silêncio que gera mal-entendidos. Ensina-me a comunicar com clareza e respeito. Fortalece meu diálogo nos relacionamentos. Afasta barreiras criadas por falta de expressão. Constrói confiança mútua. Estabelece comunicação saudável em minha vida. Senhor da paz, renuncio inquietação constante que me impede de descansar. Rejeito pensamentos acelerados ao final do dia. Derrama tranquilidade em minha mente. Ensina-me a confiar antes de dormir. Cobre meu lar com proteção. Afasta preocupações noturnas. Estabelece repouso restaurador. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio toda influência espiritual que tenta agir sorrateiramente. Rejeito pensamentos estranhos que não condizem com tua vontade. Protege minha mente de ataques sutis. Cobre minha família com tua autoridade. Afasta toda energia contrária ao teu propósito. Guarda nossa casa sob teu cuidado constante. Estabelece ambiente de luz e paz. Pai de infinita graça, renuncio o orgulho que me impede de pedir perdão. Rejeito resistência em admitir erros. Ensina-me a buscar reconciliação quando necessário. Fortalece minha humildade. Afasta a teimosia que prejudica relacionamentos. Constrói caráter moldado por tua verdade. Estabelece maturidade espiritual em minha vida. Ó Senhor eterno, sigo firme na decisão de romper toda amarra espiritual. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar disfarçado. Escolho permanecer na liberdade que vem de ti. Sustenta minha perseverança ao longo do tempo. Que cada renúncia produza frutos visíveis. Guia-me em crescimento contínuo.
e conserva em mim a liberdade conquistada pela fé. Ó Deus de amor inabalável, continuo me apresentando diante de Ti com humildade renovada. Renuncio toda distração que tenta me afastar do foco espiritual. Rejeito pensamentos que me desviam do propósito maior. Ensina-me a manter meus olhos firmes na Tua direção. Fortalece minha disciplina interior todos os dias. Afasta aquilo que dilui minha fé. Estabelece constância sincera em minha caminhada. Ó Senhor das promessas eternas, renuncio toda palavra de derrota que pronunciei sobre minha própria vida. Rejeito declarações negativas feitas em momentos de fraqueza. Cancela efeitos dessas palavras no mundo espiritual. Ensina-me a declarar vida e esperança. Fortalece minha boca para abençoar meu futuro. Afasta murmurações que enfraquecem minha fé. Constrói em mim uma linguagem alinhada à Tua verdade. Pai de bondade infinita, renuncio o medo de confrontar meus próprios erros. Rejeito justificativas que escondem falhas evidentes. Dá-me maturidade para reconhecer minhas limitações. Ensina-me a aprender com cada tropeço. Fortalece minha responsabilidade pessoal. Afasta orgulho que impede crescimento. Estabelece evolução constante em meu caráter. Ó Espírito Santo Consolador, renuncio toda influência de ambientes carregados. Rejeito energias negativas que tentam me afetar. Cobre-me com Tua proteção constante. Guarda minha mente contra contaminações sutis. Ensina-me a discernir onde devo permanecer. Fortalece minha postura espiritual. Constrói ao meu redor um ambiente de paz. Senhor da restauração, renuncio todo sentimento de fracasso acumulado. Rejeito a ideia de que não posso recomeçar. Renova minha esperança a cada amanhecer. Ensina-me a enxergar oportunidades após perdas. Fortalece minha coragem para tentar novamente. Afasta a vergonha que me paralisa. Estabelece confiança renovada em meu interior. Ó Deus fiel, renuncio toda dependência emocional desordenada. Rejeito colocar expectativas excessivas sobre pessoas. Ensina-me a confiar primeiramente em Ti. Cura carências que me fazem agir por medo. Fortalece minha segurança interior. Afasta a necessidade constante de validação. Constrói relacionamentos equilibrados em minha vida. Pai soberano, renuncio todo o hábito de procrastinar mudanças necessárias. Rejeito a tendência de adiar decisões importantes. Dá-me determinação para agir no tempo certo. Ensina-me a não ignorar sinais de alerta. Fortalece minha iniciativa pessoal. Afasta a acomodação que enfraquece meus sonhos. Estabelece ação responsável em minha rotina. Ó Senhor da luz, renuncio pensamentos que alimentam comparação destrutiva. Rejeito medir meu valor pela aparência ou conquistas alheias. Ensina-me a celebrar minha própria jornada. Fortalece minha identidade única. Afasta a inveja silenciosa que corrói o coração. Constrói contentamento verdadeiro. Estabelece gratidão contínua em minha alma. Deus de paz, renuncio conflitos internos que geram ansiedade. Rejeito dúvidas que me dividem por dentro. Harmoniza meus pensamentos com Tua vontade. Ensina-me a confiar mesmo sem respostas imediatas. Fortalece minha serenidade nas decisões. Afasta inquietação constante. Constrói equilíbrio emocional em minha vida. Ó Espírito da verdade, renuncio toda influência que tenta agir por meio do medo. Rejeito pensamentos que exageram perigos inexistentes. Cobre minha mente com Tua segurança. Ensina-me a distinguir realidade de imaginação negativa. Fortalece minha fé diante do desconhecido. Afasta fantasias que geram pânico. Estabelece confiança sólida em meu coração. Senhor eterno, renuncio apego excessivo a bens materiais. Rejeito a falsa sensação de segurança baseada apenas no que possuo. Ensina-me a valorizar o que é eterno. Fortalece minha generosidade sincera. Afasta a avareza escondida. Constrói equilíbrio no uso dos recursos. Estabelece prioridades alinhadas ao Teu propósito. Ó Deus de misericórdia, renuncio mágoas silenciosas que ainda guardo. Rejeito alimentar lembranças dolorosas repetidamente. Ensina-me a liberar perdão com maturidade. Cura feridas emocionais profundas. Fortalece minha capacidade de seguir adiante. Afasta a amargura que tenta se instalar. Constrói leveza em meu interior.
Pai Celestial, renuncio palavras ásperas que usei contra pessoas que amo. Rejeito respostas impulsivas movidas por irritação. Ensina-me a falar com mansidão e respeito. Fortalece minha comunicação saudável. Afasta conflitos desnecessários. Constrói diálogo baseado em compreensão. Estabelece harmonia nos meus relacionamentos. Ó Senhor da esperança, renuncio pessimismo constante após decepções. Rejeito a visão negativa sobre meu futuro e acende sonhos que estavam adormecidos. Ensina-me a enxergar possibilidades escondidas. Fortalece minha perseverança em tempos difíceis. Afasta desânimo persistente. Constrói expectativa positiva em minha caminhada. Deus fiel, renuncio pensamentos de abandono quando enfrento o silêncio. Rejeito sensação de que não estás ouvindo minhas orações. Recorda-me de tua presença constante. Fortalece minha fé em períodos de espera. Ensina-me a confiar no teu tempo perfeito. Afasta a insegurança espiritual. Constrói paciência madura em meu coração. Ó Espírito Santo, renuncio distrações que roubam meu tempo contigo. Rejeito negligência na busca diária pela tua presença. Ensina-me a priorizar momentos de oração. Fortalece minha disciplina espiritual. Afasta a preguiça que enfraquece minha fé. Constrói constância em minha devoção. Estabelece intimidade crescente contigo. Senhor soberano, renuncio toda raiz de orgulho escondido. Rejeito resistência em admitir erros. Ensina-me a pedir perdão quando necessário. Fortalece minha humildade verdadeira. Afasta a dureza que prejudica relacionamentos. Constrói caráter moldado pela tua verdade. Estabelece maturidade espiritual constante. Ó Deus de consolo, renuncio tristeza que se prolonga além do necessário. Rejeito apego a sentimentos que me paralisam. Ensina-me a aceitar ciclos encerrados. Fortalece minha disposição para recomeçar. Afasta peso emocional acumulado. Constrói esperança renovada. Estabelece alegria serena em minha alma. Pai amado, renuncio influência espiritual que tenta agir de forma sutil em minha casa. Rejeito qualquer força contrária ao teu propósito. Declaro que meu lar pertence a ti. Cobre minha família com tua proteção constante. Afasta discórdia e tensão desnecessária. Fortalece unidade e respeito entre nós. Constrói ambiente de paz duradoura. Ó Senhor eterno, permaneço firme na decisão de viver livre de toda amarra espiritual. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar. Escolho caminhar sob tua direção constante. Sustenta minha perseverança em cada novo desafio. Que minha transformação seja visível e verdadeira. Guia-me em crescimento contínuo e conserva em mim a liberdade que nasce da tua presença viva. Ó Deus de fidelidade constante, sigo firme nesta jornada de libertação. Renuncio toda a influência que tenta enfraquecer minha determinação. Rejeito pensamentos que sugerem que nada mudou. Recorda-me das transformações que já começaram. Fortalece minha perseverança quando surgir cansaço. Ensina-me a valorizar cada pequeno avanço. Estabelece convicção profunda em meu coração. Ó Senhor da autoridade suprema, renuncio todo medo espiritual que tenta me intimidar. Rejeito qualquer sensação de ameaça invisível. Declaro que estou guardado sob teu cuidado. Cobre minha mente com tua paz. Afasta pensamentos opressores. Fortalece minha confiança na tua proteção. Constrói segurança sólida dentro de mim. Pai de amor verdadeiro, renuncio à necessidade de controlar resultados. Rejeito a ansiedade por respostas imediatas. Ensina-me a confiar no teu tempo perfeito. Fortalece minha paciência diante dos processos. Afasta inquietação constante. Constrói serenidade em minhas expectativas. Estabelece descanso interior. Ó Espírito Santo, renuncio toda influência de críticas destrutivas que marcaram minha trajetória. Rejeito rótulos que tentaram limitar minha capacidade. Cancela efeitos dessas palavras em minha memória. Ensina-me a ouvir apenas o que edifica. Fortalece minha identidade segundo tua verdade. Afasta a insegurança alimentada por opiniões externas. Constrói autoconfiança saudável em mim. Senhor da graça, renuncio pensamentos de escassez emocional. Rejeito a ideia de que não sou digno de amor verdadeiro.
Cura carências que influenciam minhas escolhas. Ensina-me a receber e oferecer afeto com equilíbrio. Fortalece vínculos sinceros ao meu redor. Afasta medo de abandono. Estabelece relacionamentos saudáveis. Ó Deus eterno, renuncio toda influência negativa que entra pela rotina descuidada. Rejeito hábitos que enfraquecem minha disciplina espiritual. Ensina-me a organizar meu dia com propósito. Fortalece minha constância em momentos de oração. Afasta distrações excessivas. Constrói foco e determinação. Estabelece ordem equilibrada em minha vida. Pai soberano, renuncio mágoas que ainda surgem inesperadamente. Rejeito lembranças que reacendem dores antigas. Ensina-me a perdoar repetidas vezes, se necessário. Cura cicatrizes emocionais profundas. Fortalece minha maturidade afetiva. Afasta a amargura escondida. Constrói leveza contínua em meu interior. Ó Senhor da esperança viva, renuncio visão negativa sobre meu futuro. Rejeito pensamentos de fracasso antecipado. Reacende sonhos alinhados ao teu propósito. Ensina-me a enxergar além das circunstâncias. Fortalece minha fé quando surgirem obstáculos. Afasta pessimismo constante. Constrói expectativa positiva duradoura. Deus de justiça, renuncio toda atitude de comparação que gera inveja. Rejeito medir minha vida pelos resultados de outros. Ensina-me a valorizar minha própria jornada. Fortalece minha identidade única. Afasta competição desnecessária. Constrói gratidão sincera pelo que já possuo. Estabelece contentamento em minha alma. Ó Espírito Consolador, renuncio sensação de solidão em meio à multidão. Rejeito pensamentos de invisibilidade. Recorda-me que tua presença é constante. Aproxima pessoas verdadeiras do meu caminho. Cura experiências de rejeição passadas. Fortalece minha segurança interior. Constrói conexões saudáveis. Senhor fiel, renuncio toda resistência em mudar atitudes antigas. Rejeito apego a comportamentos que já não edificam. Ensina-me a aceitar correções com humildade. Fortalece minha disposição para evoluir. Afasta orgulho que impede transformação. Constrói caráter alinhado à tua vontade. Estabelece crescimento contínuo. Ó Deus de paz, renuncio à ansiedade que surge sem motivo aparente. Rejeito pensamentos acelerados que me tiram o equilíbrio. Derrama tranquilidade sobre minha mente. Ensina-me a respirar e confiar. Fortalece meu interior contra pressões externas. Afasta tensão desnecessária. Constrói serenidade estável. Pai amoroso, renuncio palavras precipitadas que ferem quem está ao meu lado. Rejeito respostas impulsivas motivadas por irritação. Ensina-me a ouvir antes de falar. Fortalece minha comunicação respeitosa. Afasta conflitos evitáveis. Constrói diálogo baseado em compreensão. Estabelece harmonia nos relacionamentos. Ó Senhor da provisão, renuncio o medo constante de perder o que conquistei. Rejeito insegurança material exagerada. Confio que és minha fonte verdadeira. Ensina-me a administrar com responsabilidade. Fortalece minha generosidade equilibrada. Afasta apego excessivo a bens. Constrói confiança em tua sustentação. Deus Todo-Poderoso, renuncio influência espiritual que tenta agir silenciosamente em minha casa. Rejeito qualquer força contrária à tua vontade. Declaro que meu lar pertence a ti. Cobre minha família com proteção constante. Afasta discórdia e tensão desnecessária. Fortalece união e respeito entre nós. Constrói ambiente de luz e paz. Ó Espírito da verdade, renuncio pensamentos autossabotadores que surgem antes de grandes decisões. Rejeito o medo do sucesso e da responsabilidade. Ensina-me a confiar na capacidade que me concedeste. Fortalece minha coragem para avançar. Afasta a insegurança que paralisa. Constrói determinação sólida. Estabelece firmeza em meus passos. Senhor da compaixão, renuncio frieza emocional, construída como defesa. Rejeito o isolamento que me afasta de relações saudáveis. Cura decepções que me fizeram endurecer. Ensina-me a amar com sabedoria. Fortalece minha sensibilidade equilibrada. Afasta medo de se envolver novamente. Constrói abertura segura em meu coração. Ó Deus de misericórdia,
Renuncio culpa que insiste em me acompanhar. Rejeito acusações internas que não vêm de ti. Aceito teu perdão restaurador. Ensina-me a caminhar com consciência leve. Fortalece minha identidade como alguém perdoado. Afasta a autocondenação constante. Constrói liberdade interior verdadeira. Pai eterno, renuncio todo pensamento de desistência que surge nos momentos difíceis. Rejeito ideias de abandonar aquilo que começaste em mim. Ensina-me a permanecer firme. Fortalece minha perseverança diária. Afasta desânimo persistente. Constrói resistência espiritual. Estabelece constância inabalável em minha jornada. Ó Senhor eterno e poderoso, permaneço decidido a viver livre de toda amarra espiritual. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar de forma sutil. Escolho caminhar sob tua direção segura. Sustenta minha fé em cada estação da vida. Que minha transformação seja contínua e profunda. Guia-me em maturidade constante. E conserva em mim a liberdade que floresce na tua presença. Ó Deus de eterna bondade, permaneço diante de ti com coração vigilante. Renuncio toda a influência que tenta me afastar da simplicidade da fé. Rejeito complicações criadas por pensamentos excessivos. Ensina-me a confiar com pureza e clareza. Fortalece-me a dependência sincera da tua direção. Afasta a confusão espiritual que obscurece minha visão. Estabelece serenidade firme dentro de mim. Ó Senhor da soberania absoluta, renuncio todo medo do que ainda não aconteceu. Rejeito antecipar sofrimentos imaginários. Entrego-te meu futuro com confiança. Ensina-me a viver o presente com equilíbrio. Fortalece minha fé diante do desconhecido. Afasta a ansiedade que tenta dominar meu coração. Constrói expectativa saudável sobre os próximos passos. Pai de misericórdia constante, renuncio todo hábito de reviver erros antigos. Rejeito permanecer preso a falhas já confessadas. Aceito plenamente teu perdão restaurador. Ensina-me a caminhar com consciência leve. Fortalece minha mente contra acusações internas. Afasta lembranças que me paralisam. Estabelece liberdade genuína em meu interior. Ó Espírito Santo, renuncio distrações que me afastam do silêncio necessário. Rejeito ruídos que enfraquecem minha percepção espiritual. Ensina-me a valorizar momentos de quietude. Fortalece minha sensibilidade à tua voz. Afasta a agitação desnecessária. Constrói disciplina na busca por intimidade contigo. Estabelece comunhão constante. Senhor da esperança viva, renuncio visão negativa sobre minhas capacidades. Rejeito crenças limitantes que me acompanham há anos. Ensina-me a reconhecer dons que recebi. Fortalece minha confiança em desenvolver talentos. Afasta a insegurança exagerada. Constrói autoestima equilibrada. Estabelece crescimento contínuo em minha trajetória. Ó Deus fiel, renuncio toda raiz de comparação dentro do meu próprio coração. Rejeito medir meu valor pelo desempenho de outros. Ensina-me a honrar minha própria jornada. Fortalece minha identidade singular. Afasta a inveja silenciosa que corrói emoções. Constrói gratidão verdadeira. Estabelece contentamento profundo. Pai Celestial, renuncio pensamentos que alimentam ressentimento contra autoridades. Rejeito rebeldia silenciosa que endurece meu espírito. Ensina-me a agir com respeito e sabedoria. Fortalece minha maturidade ao lidar com diferenças. Afasta o orgulho que cria divisões. Constrói postura equilibrada. Estabelece honra em minhas atitudes. Ó Senhor da paz, renuncio conflitos internos que surgem em momentos de pressão. Rejeito decisões precipitadas, movidas por tensão. Ensina-me a respirar antes de agir. Fortalece meu autocontrole. Afasta a impulsividade que causa arrependimento. Constrói equilíbrio emocional constante. Estabelece estabilidade em minhas reações. Deus de provisão, renuncio preocupação excessiva com reconhecimento profissional. Rejeito trabalhar movido apenas por validação externa. Ensina-me a servir com excelência e propósito. Fortalece minha ética em todas as tarefas. Afasta a comparação com colegas. Constrói satisfação em cumprir meu papel. Estabelece crescimento saudável. Ó Espírito Consolador, renuncio tristeza silenciosa que escondo atrás de sorrisos. Rejeito fingir força quando preciso de cura.
Ensina-me a reconhecer minhas fragilidades. Fortalece minha coragem para buscar apoio. Afasta isolamento emocional. Constrói relacionamentos baseados em verdade. Estabelece apoio sincero ao meu redor. Senhor eterno, renuncio pensamentos de autossabotagem quando estou prestes a avançar. Rejeito o medo do sucesso que traz responsabilidade. Ensina-me a aceitar crescimento com maturidade. Fortalece minha confiança ao assumir novos desafios. Afasta insegurança diante de oportunidades. Constrói determinação firme. Estabelece progresso constante. Ó Deus de justiça, renuncio o desejo oculto de vingança em situações de injustiça. Rejeito alimentar fantasias de retribuição. Entrego-te cada causa não resolvida. Ensina-me a confiar em tua justiça perfeita. Fortalece minha paciência diante de ofensas. Afasta rancor acumulado. Constrói paz onde havia revolta. Pai amoroso, renuncio frieza que se instalou após repetidas decepções. Rejeito endurecer meu coração como proteção. Ensina-me a amar com equilíbrio e sabedoria. Fortalece minha sensibilidade saudável. Afasta medo de confiar novamente. Constrói abertura gradual. Estabelece relações marcadas por cuidado mútuo. Ó Senhor da graça, renuncio toda influência espiritual que tenta agir por meio de pensamentos insistentes. Rejeito ideias que não condizem com tua verdade. Cobre minha mente com tua autoridade. Ensina-me a substituir pensamentos negativos por declarações de fé. Fortalece minha vigilância interior. Afasta opressões sutis. Constrói proteção contínua. Deus soberano, renuncio o medo de mudanças necessárias em minha vida. Rejeito resistência a novos caminhos que se abrem. Ensina-me a confiar na tua condução. Fortalece minha coragem para transições importantes. Afasta apego ao que já não faz sentido. Constrói flexibilidade madura. Estabelece estabilidade mesmo em movimento. Ó Espírito da verdade, renuncio palavras que usei para me diminuir. Rejeito discursos internos de incapacidade. Ensina-me a falar comigo mesmo com compaixão. Fortalece minha identidade restaurada. Afasta a autocrítica destrutiva. Constrói equilíbrio entre humildade e confiança. Estabelece renovação na maneira de pensar. Senhor da fidelidade, renuncio hábitos que prejudicam minha disciplina financeira. Rejeito impulsos que comprometem equilíbrio material. Ensina-me a planejar com responsabilidade. Fortalece minha constância em economizar e investir com sabedoria. Afasta decisões precipitadas. Constrói estabilidade progressiva. Estabelece segurança equilibrada. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio toda influência negativa que tenta atingir minha família. Rejeito qualquer interferência que traga divisão. Declaro que meu lar está sob tua proteção. Cobre cada membro com tua paz. Afasta conflitos desnecessários. Fortalece laços de amor e respeito. Constrói unidade duradoura. Pai de infinita compaixão, renuncio pensamentos de desistência quando os resultados demoram. Rejeito desânimo diante de processos longos. Ensina-me a perseverar com confiança. Fortalece minha paciência no tempo de espera. Afasta frustração acumulada. Constrói resistência espiritual. Estabelece firmeza constante. Ó Senhor eterno e glorioso, permaneço decidido a viver em liberdade plena. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar de forma sutil. Escolho caminhar sob tua direção soberana. Sustenta minha fé em cada estação da vida. Que minha transformação seja profunda e duradoura. Guia-me em crescimento contínuo. E conserva em mim a liberdade que floresce na tua presença. Ó Deus de toda autoridade, permaneço diante de ti com espírito vigilante e humilde. Renuncio toda influência que tenta enfraquecer minha comunhão contigo. Rejeito distrações sutis que desviam meu foco espiritual. Ensina-me a perceber pequenos sinais antes que se tornem grandes quedas. Fortalece minha atenção às tuas orientações. Afasta a negligência que compromete meu crescimento. Estabelece firmeza constante em minha caminhada. Ó Senhor da luz verdadeira, renuncio pensamentos repetitivos que alimentam insegurança. Rejeito dúvidas que insistem em questionar minha capacidade. Ensina-me a substituir medo por confiança. Fortalece minha mente com tua verdade libertadora.
Afasta vozes internas que me desvalorizam. Constrói convicção sólida sobre quem sou em ti. Estabelece segurança espiritual duradoura. Pai amoroso, renuncio à tendência de me fechar quando sou ferido. Rejeito levantar barreiras emocionais como forma de defesa. Ensina-me a lidar com conflitos de maneira madura. Fortalece minha capacidade de dialogar. Afasta isolamento que prejudica relações. Constrói pontes onde antes havia muros. Estabelece reconciliação sempre que possível. Ó Espírito Santo Consolador, renuncio todo o peso invisível que carrego sem necessidade. Rejeito assumir responsabilidades que não me pertencem. Ensina-me a confiar que tu cuidas do que não posso controlar. Fortalece minha capacidade de entregar preocupações. Afasta a sobrecarga emocional. Constrói leveza em minha rotina diária. Estabelece descanso interior verdadeiro. Senhor da esperança eterna, renuncio visão limitada sobre meu futuro. Rejeito pensamentos que diminuem meus sonhos. Ensina-me a confiar nos planos que tens preparado. Fortalece minha perseverança quando surgem obstáculos. Afasta pessimismo que enfraquece decisões. Constrói expectativa positiva alinhada à tua vontade. Estabelece direção clara em meus passos. Ó Deus fiel, renuncio toda comparação silenciosa que gera frustração. Rejeito medir minha jornada por resultados externos. Ensina-me a celebrar meu próprio progresso. Fortalece minha gratidão pelo que já alcancei. Afasta a inveja disfarçada. Constrói contentamento sincero. Estabelece paz em meu coração. Pai Celestial, renuncio à ansiedade que surge ao enfrentar mudanças. Rejeito o medo do desconhecido que paralisa. Ensina-me a confiar mesmo sem enxergar tudo. Fortalece minha coragem para novos começos. Afasta a resistência ao crescimento. Constrói flexibilidade madura. Estabelece confiança contínua. Ó Senhor da provisão, renuncio preocupação exagerada com recursos materiais. Rejeito o medo constante de perdas financeiras. Ensina-me a administrar com equilíbrio e responsabilidade. Fortalece minha confiança na tua sustentação. Afasta apego excessivo ao que possuo. Constrói generosidade consciente. Estabelece segurança baseada em ti. Deus de paz, renuncio conflitos internos que me dividem por dentro. Rejeito pensamentos contraditórios que geram indecisão. Ensina-me a alinhar desejos à tua vontade. Fortalece minha clareza nas escolhas. Afasta a confusão mental persistente. Constrói estabilidade emocional. Estabelece harmonia interior. Ó Espírito da verdade, renuncio palavras negativas que ouvi e ainda ecoam em mim. Rejeito rótulos que tentaram definir meu destino. Ensina-me a absorver apenas o que edifica. Fortalece minha identidade restaurada. Afasta a insegurança construída por críticas. Constrói autoestima saudável. Estabelece confiança constante. Senhor soberano, renuncio todo o orgulho que me impede de aprender. Rejeito resistência a conselhos sábios. Ensina-me a ouvir com humildade. Fortalece minha disposição para crescer. Afasta a teimosia que gera conflitos. Constrói maturidade espiritual. Estabelece caráter moldado pela verdade. Ó Deus de misericórdia, renuncio mágoas antigas que ainda surgem inesperadamente. Rejeito reviver ofensas já perdoadas. Ensina-me a manter perdão ativo diariamente. Fortalece minha capacidade de seguir adiante. Afasta ressentimento escondido. Constrói leveza emocional. Estabelece liberdade contínua. Pai eterno, renuncio pensamentos de incapacidade diante de desafios grandes. Rejeito sensação de que não sou suficiente. Ensina-me a confiar na força que vem de ti. Fortalece minha determinação em tempos difíceis. Afasta a autossabotagem silenciosa. Constrói coragem equilibrada. Estabelece perseverança firme. Ó Senhor da graça, renuncio influência espiritual que tenta agir por meio do medo constante. Rejeito sugestões negativas que não vêm de ti. Cobre minha mente com tua autoridade. Ensina-me a declarar proteção sobre minha casa. Fortalece minha fé diante de ameaças invisíveis. Afasta opressões sutis. Constrói ambiente de paz ao meu redor. Deus de compaixão, renuncio frieza emocional que desenvolvi para me proteger.
Rejeito endurecer o coração por causa de decepções. Ensina-me a amar com sabedoria e equilíbrio. Fortalece minha sensibilidade saudável. Afasta isolamento desnecessário. Constrói vínculos sinceros. Estabelece abertura confiante. Ó Espírito Consolador, renuncio tristeza persistente que tenta dominar meus dias. Rejeito o desânimo que enfraquece minha energia. Ensina-me a buscar alegria na tua presença. Fortalece minha esperança renovada. Afasta pensamentos sombrios. Constrói ânimo constante. Estabelece serenidade profunda. Senhor fiel, renuncio o hábito de procrastinar decisões importantes. Rejeito adiar mudanças necessárias. Ensina-me a agir com responsabilidade no tempo certo. Fortalece minha iniciativa pessoal. Afasta a acomodação prejudicial. Constrói disciplina prática. Estabelece progresso consistente. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio toda influência negativa que tenta atingir minha família. Rejeito qualquer interferência que cause divisão. Declaro que meu lar está protegido por ti. Cobre cada membro com tua paz. Afasta conflitos repetitivos. Fortalece união e compreensão. Constrói ambiente harmonioso. Pai de infinita bondade, renuncio pensamentos de desistência quando enfrento demora nas respostas. Rejeito impaciência que enfraquece minha fé. Ensina-me a esperar com confiança ativa. Fortalece minha perseverança nos processos longos. Afasta a frustração acumulada. Constrói resistência espiritual. Estabelece constância madura. Ó Senhor eterno, permaneço decidido a viver livre de toda amarra espiritual. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar de forma sutil. Escolho caminhar sob tua direção constante. Sustenta minha fé em cada estação da vida. Que minha transformação seja profunda e verdadeira. Guia-me em crescimento contínuo. E conserva em mim a liberdade que nasce da tua presença viva. Ó Deus de infinita grandeza, sigo firme nesta decisão de viver em liberdade espiritual. Renuncio toda sombra de dúvida que tenta se aproximar novamente. Rejeito pensamentos que sugerem que nada mudou dentro de mim. Ensina-me a reconhecer o processo de transformação que está em andamento. Fortalece minha fé quando não vejo resultados imediatos. Afasta a impaciência que gera frustração. Estabelece convicção profunda em meu coração. Ó Senhor da luz que dissipa toda a escuridão, renuncio medos antigos que ainda tentam se manifestar. Rejeito lembranças que trazem insegurança. Declaro que meu passado não define meu futuro. Ensina-me a caminhar com confiança renovada. Fortalece minha mente contra ataques sutis. Afasta pensamentos de incapacidade. Constrói segurança espiritual sólida. Pai de misericórdia, renuncio toda a culpa que insiste em permanecer. Rejeito acusações internas que já deveriam ter sido silenciadas. Aceito plenamente o teu perdão restaurador. Ensina-me a viver como alguém reconciliado. Fortalece minha consciência com paz. Afasta a autocondenação constante. Estabelece leveza verdadeira em minha alma. Ó Espírito Santo, renuncio distrações que me afastam da intimidade contigo. Rejeito hábitos que enfraquecem minha disciplina espiritual. Ensina-me a separar tempo de qualidade em tua presença. Fortalece meu desejo por comunhão diária. Afasta a negligência na oração. Constrói constância na leitura da palavra. Estabelece profundidade em meu relacionamento espiritual. Senhor da esperança viva, renuncio visão pessimista diante das dificuldades. Rejeito pensamentos que anunciam derrota antes da batalha. Ensina-me a enxergar oportunidades escondidas. Fortalece minha coragem em tempos desafiadores. Afasta desânimo que tenta me paralisar. Constrói expectativa positiva baseada na fé. Estabelece confiança contínua em minha caminhada. Ó Deus fiel, renuncio comparação constante que gera frustração. Rejeito medir minha vida pelos resultados de outros. Ensina-me a celebrar meu próprio crescimento. Fortalece minha identidade única. Afasta a inveja silenciosa. Constrói gratidão sincera. Estabelece contentamento profundo. Pai Celestial, renuncio à ansiedade que surge diante de mudanças inevitáveis. Rejeito resistência ao novo que se apresenta. Ensina-me a confiar na tua condução. Fortalece minha coragem para avançar.
Afasta medo do desconhecido. Constrói flexibilidade madura. Estabelece segurança em cada transição. Ó Senhor da provisão, renuncio preocupação excessiva com recursos materiais. Rejeito o medo constante de perder estabilidade. Ensina-me a confiar na tua sustentação diária. Fortalece minha responsabilidade financeira. Afasta apego exagerado ao que possuo. Constrói generosidade equilibrada. Estabelece segurança baseada em ti. Deus de paz, renuncio conflitos internos que geram indecisão. Rejeito pensamentos contraditórios que me confundem. Ensina-me a alinhar meus desejos à tua vontade. Fortalece minha clareza nas escolhas. Afasta confusão mental persistente. Constrói equilíbrio emocional constante. Estabelece harmonia interior duradoura. Ó Espírito da verdade, renuncio palavras negativas que ouvi e ainda ecoam em mim. Rejeito rótulos que tentaram limitar meu potencial. Ensina-me a absorver apenas o que edifica. Fortalece minha identidade restaurada. Afasta a insegurança construída por críticas. Constrói autoestima saudável. Estabelece confiança firme. Senhor soberano, renuncio todo orgulho que impede crescimento. Rejeito resistência a reconhecer erros. Ensina-me a agir com humildade. Fortalece minha disposição para aprender. Afasta a teimosia que gera conflitos. Constrói maturidade espiritual. Estabelece caráter firme. Ó Deus de compaixão, renuncio mágoas que ainda surgem inesperadamente. Rejeito alimentar lembranças dolorosas. Ensina-me a manter perdão ativo diariamente. Fortalece minha capacidade de seguir em frente. Afasta ressentimento escondido. Constrói leveza emocional. Estabelece liberdade contínua. Pai eterno, renuncio pensamentos de incapacidade diante de grandes desafios. Rejeito sensação de insuficiência constante. Ensina-me a confiar na força que vem de ti. Fortalece minha determinação em momentos difíceis. Afasta a autossabotagem silenciosa. Constrói coragem equilibrada. Estabelece perseverança firme. Ó Senhor da graça, renuncio influência espiritual que tenta agir por meio do medo. Rejeito sugestões negativas que não vêm de ti. Cobre minha mente com tua autoridade. Ensina-me a declarar proteção sobre minha casa. Fortalece minha fé diante de ameaças invisíveis. Afasta opressões sutis. Constrói ambiente de paz ao meu redor. Deus de amor, renuncio frieza emocional desenvolvida após decepções. Rejeito endurecer meu coração como defesa. Ensina-me a amar com sabedoria. Fortalece minha sensibilidade saudável. Afasta isolamento desnecessário. Constrói vínculos sinceros. Estabelece abertura confiante. Ó Espírito Consolador, renuncio tristeza persistente que enfraquece minha energia. Rejeito desânimo que tenta dominar meus dias. Ensina-me a buscar alegria na tua presença. Fortalece minha esperança renovada. Afasta pensamentos sombrios. Constrói ânimo constante. Estabelece serenidade profunda. Senhor fiel, renuncio procrastinação que adia mudanças necessárias. Rejeito acomodação prejudicial. Ensina-me a agir com responsabilidade. Fortalece minha iniciativa pessoal. Afasta a indecisão prolongada. Constrói disciplina prática. Estabelece progresso consistente. Ó Deus Todo-Poderoso, renuncio toda influência negativa que tenta atingir minha família. Rejeito qualquer interferência que cause divisão. Declaro que meu lar está protegido por ti. Cobre cada membro com tua paz. Afasta conflitos repetitivos. Fortalece união e compreensão. Constrói ambiente harmonioso. Pai de infinita bondade, renuncio pensamentos de desistência quando os resultados demoram. Rejeito impaciência que enfraquece minha fé. Ensina-me a esperar com confiança ativa. Fortalece minha perseverança em processos longos. Afasta a frustração acumulada. Constrói resistência espiritual. Estabelece constância madura. Ó Senhor eterno, permaneço decidido a viver plenamente livre de toda a amarra espiritual. Renuncio diariamente àquilo que tenta retornar disfarçado. Escolho caminhar sob tua direção constante. Sustenta minha fé em cada nova etapa. Que minha transformação seja contínua e verdadeira. Guia-me em crescimento permanente. E conserva em mim a liberdade que floresce na tua presença.
Senhor amado, chegamos ao final desta oração com o coração mais leve e fortalecido pela Tua presença. Entregamos a Ti cada palavra declarada, cada renúncia feita com sinceridade. Confiamos que toda amarra espiritual foi quebrada pelo Teu poder. Cremos que cadeias invisíveis foram desfeitas e que um novo tempo começa agora. Guarda nossa mente, nosso coração e nossa casa de todo o mal. Ensina-nos a permanecer firmes nas decisões que tomamos aqui. Que não voltemos aos antigos padrões que nos aprisionavam. Fortalece-nos diariamente para viver em santidade e liberdade. Que a Tua paz nos acompanhe em cada passo desta jornada. E que a Tua luz brilhe intensamente sobre nossa vida. Ó Deus fiel, agradecemos porque sabemos que o Senhor nos ouviu. Recebemos pela fé a libertação e a restauração que vem do céu. Que esta oração continue produzindo frutos em nossa rotina diária. Ajuda-nos a vigiar, orar e permanecer confiantes em Ti. Derrama proteção sobre cada pessoa que participou deste momento. Abençoa nossas famílias, nossos projetos e nossos sonhos. Que a Tua presença seja constante em nosso lar. Renova nossa esperança a cada amanhecer. Sustenta-nos quando enfrentarmos desafios futuros e conduz-nos sempre pelo caminho da verdade e da paz. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações. E compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.